Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago-vos FIFA 23, finalmente aqui um pequeno gameplay para vos trazer aqui para o canal, um bocadinho das novidades, ou melhor, mostrar-vos um bocadinho de FIFA 23, que não há de ser muito diferente do ano passado. Tem aqui uma série de novidades, e já agora estou a trazer este vídeo mais tarde porque eu recebi uma edição física, já agora, uma edição, um press kit, digamos assim, uma coisa muito simples, numerado. Há apenas 1000 destas versões que a Electronic Arts me enviou e eu agradeço bastante. Que depois no interior tem a caixa física do jogo, mas é uma caixa, vá lá, para guardar. Mostro-vos já aqui, já agora. Cá está. Aqui uma edição também de agradecimento da Electronic Arts por fazermos aqui este trabalho que temos feito todos os anos, é acompanhar as edições do FIFA. Bom. Temos então aqui a partida, qual é que era o meu plano? Obviamente que este jogo, este ano, tem como caras o famosíssimo Mbappé, mas também tem a Sam Kerr a representar o futebol feminino, e eu acho muito interessante que desta vez, e para despedirmos, né, de FIFA, a Electronic Arts meteu lado a lado futebol, sem distinção, homens e mulheres, e são eles o centro, digamos assim, das novos modos. Portanto, temos aqui muito futebol feminino. As mulheres representadas, cada vez mais há jogadoras de esportes no FIFA, eu conheço já algumas nas competições e acho espetacular. Só acho é que, isto é uma opinião que se calhar nem estava à espera, estou a improvisar, não deveria haver distinções entre homens e mulheres atrás de um videojogo, eu acho que todos são iguais, não consigo perceber que barreiras é que existem para distinguir no mundo virtual homens e mulheres, mas pronto, fica aqui esta mensagem para o futuro para se pensar. Digam-me se eu estiver enganado. Bom, vamos fazer um kick-off. Obviamente que as definições eles vão buscar se tiverem instalado a edição anterior do FIFA 22 da vossa equipa, neste caso o Benfica. Mas uma das novidades este ano é, obviamente, cá está, os dois grandes protagonistas. Vamos, obviamente, aqui o Benfica pré-definido. Eu desta vez não vou jogar com o Benfica, mas sim vou jogar, vocês já devem saber, com o Rest of the World e buscar o AFC Richmond. Vocês já devem saber o bem porquê. Ted Lasso é uma das novidades, vá lá, algo de fantasia que chega aos vídeos, ao FIFA, né? Que é sempre algo que sempre foi muito oficial, equipas oficiais. Mas esta vez vou jogar contra o meu Benfica, mas aqui com o Danny Rojas, aqui a protagonizar. E reparem que a captura não está nada mal, portanto, vamos fazer o equipamento oficial. Epá, a captura está brutal. Eu ainda não tinha visto, vou clicar pela primeira vez, até me assustei. Parece mesmo o nosso querido, a nossa personagem, o Danny Rojas. Vamos ver. Aparece aqui ainda o Ted Lasso nas animações. Vamos ver. Eu desliguei, obviamente, as músicas e por isso é que o jogo está um bocado silencioso, por questões óbvias. And a warm welcome on what is a fine day for E football, portanto, and estamos a jogar em delighted to be casa, able to report. será I'm your match commentator, Richmond. Estou a Derek jogar em Ray, casa, and será the o partner Nelson ready Road, to né, bring que é you o all the estádio analysis na and série. technical talk is Stuart Robson. Podem And ver if aqui this uma das game lives up novidades. to its billing, we're in Cá for a está a malta riveting toda. Olha, occasion. eu It's agora não me lembro de AFC todas o nome das Richmond personagens up todas, mas a against captura está, Benfica. epá, está Thanks, brutal. Derek. Well, both managers will be reminding their Só players de to olhar para start the isto, game malta. quickly, bringing the opposition back, Pá. playing the ball forward Está and regaining espetacular, possession as olhem aí. quickly as possible. Hopefully we get a Bolas, really good devia ter game here. anotado o nome dos jogadores, um dos atores principais. Há aqui nomes, se calhar estão a encher choridos, né? Não sei se temos 11 And jogadores, here's 11 how atores. AFC Richmond will line Normal. up. Ah, mas agora vamos Well, ver it's the o basic nome. four-four-two Ted formation, Lasso, coach. but played well, it can be Aqui really está Goodman, effective. Mas, And key McAdoo, to its success Dixon. are the wide midfield Ok. players. They have to be fit. They need to be able Hughes, to o run with the Kent. ball, and they need to double up with their Há fullbacks. o It's a really tough Obisaia, role to win. claro. E o Rojas e o Danny Dart, claro. A cara está igualzinha, malta. É impressionante. Para quem não conhece a série Ted Lasso, vejam, está no Apple TV. Eu estou aqui a fazer um 2, 3 em 1 em termos de mensagens, malta. Fica já aqui a publicidade. Eu não sei se mais alguém And this is how está a the fazer starting 11 conteúdo com o looks Ted for Lasso. Benfica. Eu tinha que ser o meu João primeiro. Mário plays with Vlad Dani Nimes, claro, Neres out nosso aqui do wide. Benfica, o And it's Grimaldo two também, de strikers up Silva, front who Gilberto. will look to provide the Pelo menos goal-scoring aqui, threat. João Mário, Fernandes, Florentino, Neres. As feições dos jogadores estão bem melhores. Rafa, grande Rafa à frente. Vamos lá. Não sei por qual eu vou torcer, eu vou dar o meu máximo. Roger Smith como treinador. E temos aqui o jogo completo, fazer aqui uma partida. Eu estou bastante satisfeito, estou mesmo feliz de ver esta decisão da Electronic Arts, foi genial. Foi, para mim, das melhores funcionalidades que podia estar no jogo. Olhem só, dá-lhe rochas. Impecável. Vamos lá ver se eles jogam alguma coisa. Ou se melhor, se eu jogo alguma coisa, eu ainda não And the vi contest begins. as novidades em termos de gameplay, se está muito diferente ou não. Portanto, eu estou aqui a dar o primeiro
Primeiro contacto, malta. Portanto, se eu perder, olha, vou tentar jogar como jogava os jogos anteriores e logo vejo. Rojas. Impecável que até os comentadores se adaptaram. Vai, bora. Bora para a frente. Ah, que mal passo, pá. Deixa de ser coxo. Já aparece na série. Ah, Benfica é uma equipa profissional. Mas... Oh, obrigado. Mas não parece com este passe. Bora. E agora o centro está ao quadrado ou a bola? Já nem me lembro. Ai! Yeah, ok. Acho que o remate é o. É a bola. Acho que me enganei. Não sei como é que estão os comandos. Bora. Ué! Ai, Jesus! Ai, Jesus! Ai, Jesus! Ai, Rojas! Que ia marcando. Ora. Foi canto? Eu nem percebi que tinha batido em alguém. Epá, impecável a expressão. A Electronic Arts tem vindo a melhorar os modelos ao longo dos anos. Mas este ano... Tá. Obviamente o Hypermotion 2, não é? Aqueles... A segunda geração. Ok, isso foi para nada. Não foi para ninguém. Boa, mas ainda temos. Bunga. Ai, vamos rematar. Ai, Dani Tart. É Dani, eu não tenho certeza. O Tart. Divertido, malta. Can he put it away? Oi, oi, oi! Enganei-me! A goal! On the back of sustained pressure! Now they enganei-me no botão do remate! Ei, enganei Dani Rojas! Está o Benfica a perder com o AFC Richmond! Olha só este gol, malta! Este foi. Olha só este juggle! Estão para ali, não quer marcar, vai de peito para trás, vai de cabeça para Dani Rojas! Grande gol, malta! Não sei como é que fiz! Simplesmente enganei-me! Cabeça. Um bocadinho à castré. Sim. A apontar para um lado e mandar para o outro. Mas tudo bem. A bola está lá dentro, é o que conta. Siga. Oi. Olha, coxo. Malta, ainda sem que dificuldade tem isto em semi-pro, né? Olhem. Oi, que mal jogado. A física está fixe, mas está mais... Está menos fluido. Offside? Offside? A bola quase ao meio campo. Como offside? Ah? Vamos ao VAR. Onde é que está o offside, amigo? Não pode. Não está. Não estava. Eu não, já estou a ser roubado. Tudo bem. He continues his run, but it fizzles out thanks to that piece of defending. Oi! Oi! And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there? Well, he's gone into the book. Well, he was late and he deserved a booking for that. Manda a bola. Dixon. Sai da frente, pá. Opportunity in the wide area. Oh, este é remate. Enganei-me outra vez. Olha o Ted Lasso, já a passar-se. Ted Lasso não percebe nada de futebol, mas tudo bem. Ué. Ah. Benfica regaining possession. Oi. Oh, meu, que é isso? Segura a bola. Boa. Bem jogado, caraças. Plenty of support here. Ai, Jesus, ai se passa. The pressure was high and they could be in here. Just needs caraças, to resolve the danger. Pá, estou-me sempre enganado no botão do remate. Sou mesmo coxo a jogar FIFA, malta. Já deu para reparar, não já? Florentino. Mas lá está. No Ted Lasso provou-se que os coxos também conseguem jogar a bola. João Mario. Pronto. Mas aqui o Benfica é que está a ser os maiores coxos, ainda nem sequer que mataram a minha baliza. Portanto, segura a bola, bora. Vai, Dani. Vai. Funciona. Ainda vais recuperar a bola, really?
Sam Obisanya. Now can they create something? Vai, Dani. Ah, well, que é isso? O que é isso, Rojas? Well, how good was that? Olha para isto, meu. Ia bem, era um bom remate lá. Bora. Gonzalo Ramos. Rafa here. Well, he successfully got past him, but a good piece of tidying up. Bora, agarra a bola. Well, the conditions look pretty good for the counter attack. It might be. Wait. Well, it was a superb counter attack, but bola, no goal. Até de lado. Yeah, really good play. Won the ball back well and then primeira parte, great speed. Já passou. That deserved a goal. Oi! Que boa! Ei, agora! Bom, primeira parte. Richmond. Está muito giro, sim senhora. Ok. Possessão. Posse de bola 60%. Benfica, não sei o que é que se passa, mas isto não é o Benfica que eu conheço esta época. Portanto, vamos embora. Away they go again. Second half is underway here. Olá! Oi, oi, oi. Jan Maas. Jeff Goodman. I can't. Kent. Ora. Can he find the right pass? Ai, Jesus. Offside the decision. Outra vez offside, man. Como é que é possível? Não pode ser. Não pode ser. Enfim, estou a ser roubado. Temos fora de jogo, já é o segundo, assim, meio dúvida. Bora. É tu pé, Rojas, é isso? Bora. Ah, que é isso? Bem, mas este Benfica também, coitadinhos, mano. Eu devo estar a jogar isto no modo amador, sem saber. Não é o Benfica que eu conheço, mesmo no FIFA. Sam Obisanya. Olha, Sam. Está fora de jogo. Aqui está. Oh, big opportunity. Ui, Jesus, o que é que eu estou para aqui fazer? O primeiro gol inventei para caraças. Great defending. Firing it towards ah, agora queria centrar e rematei. Bolas. Well, these stats confirm how poor their finishing has been. Their general build-up play until that final shot has been excellent, and they really should be out of sight by now. Will they live to regret it? Really good high press, and he's in. Que isto, meu? Just cleared away in the nick of time. Que maçarico. Substitution then. Let's see how it affects the match. What a rich man. And teammates to play it to. Well, they would have been disappointed had he spilled that one. Disappointing pass. Foi passe meio corte, mas tudo bem. Rafa. Anda quente. Não passa uma. Oi. Bumba catch. Shit. Oh, what's he gone and done? E que caraças, não vejo nada. It is a decent looking attack here. Wow. Really important piece of last ditch defending. Please meet your wife at the ticket office. Thank you. Hughes, Goodman, bodies forward and the break looks on. That's for a joke. And players waiting in the center. Vai buscar. Agora me engano, engano na tarde. Vamos embora. Aí está, tarde temos track sabe. Dupla, Dani Rojas e tarde, vamos embora. E o comando está a virar ao roubo. Olha só para este golão. Segurou muito bem a bola e puma, ali para o cantinho. Para que lado é que queres? 2-0 Benfica, temos pena. Então, sério? Ninguém tira a bola?
Agora ninguém quer fazer falta, é? Controlado. Bora. Tudo bem. Oh, shit. Agora ele deixa seguir? A sério? O gajo faz para ali faltas? Oh. Que é isto, meu? Ninguém tira a bola, homem. Vai lá para a frente. Going well. Boa. Well, didn't go to plan in the end. Jogado. Que é isto? Vamos quase acabar o jogo, vamos ganhar. Otamendi. On the pass, a good one. Ai. Rafa. That's a nice looking ball. Well, he's given it away. And we will have just one additional minute. Ah, um minuto. Está, a grande vitória. A FC Richmond é ganhar tranquilamente esta vitória. Ted Lasso com o Smith, que teve pena. E o alemão todo triste. Com o que diz? Toda a gente ganha. O que vale, malta, que esta época o Benfica ainda não perdeu. E até há poucas semanas, até há duas semanas, podíamos dizer que o Benfica nunca tinha deixado de ganhar. Portanto, temos dois empates, o resto é tudo vitórias. Este ano o Benfica está espetacular. Portanto, aqui os duas vedetas, o Rojas e o Tart, a marcarem pelo FC Richmond. Malta, isto é uma amostra diferente, pelo menos para mim, de FIFA. Não sei se já viram em algum lado já o Richmond a jogar, mas cá fica uma amostra. Eu digo-vos sinceramente que as imagens que eu tinha visto da apresentação do FIFA 23, quando foi anunciado o Ted Lasso no jogo, não fazem jus ao que é realmente no jogo. Eu vi as imagens e pensei, epá, ok, sabemos quem são os jogadores e os personagens, mas está um bocado manhoso. Mas não, olhando para isto a mexer, está, olhem só esta imagem que fica no final. Impecável. Marquem. Malta, digam nos comentários o que é que vocês acharam, se acharam boa ideia esta parceria de FIFA com o Ted Lasso. Deixem um like para apoiar este vídeo e se quiserem mais vídeos, porque não, de coisas diferentes, digam nos comentários que eu posso fazer. Obrigado por assistir e vemos no próximo vídeo. Grande abraço.